Legal, vou pegar, vou pegar. Vou passar, aquela tua, aquela tua. Vamos levantar em cima para você subir, hein? Levantar em cima para nós já. Passa para o outro lado. Oi. Dois, não? Não? Oi. Ué. É, pelo que é passado. Arbitrai dois pontos. Arbitrai dá dois pontos, Crispim. Dois pontos. Uma raspada. Saca o braço e vai lá, meia, Cleiton. Saca o braço e vai lá, meia. Saca o braço e vai lá, meia, guarda. Se ele tentar. Venga, venga, vai, vai metendo tua cadeira pra dentro. Vai entrando. Se tu bota, se mete elas duas por barro. Vai entrando, entra tua cadeira aí. Venga, mata a perna dele pra barro aí, Cleiton. Entra lá as duas, postura. Professor, vamos para a luta, vamos para a luta. Vamos aí, ele vai amarrar, está vindo de 2 a 0, ele vai amarrar o tempo todo agora. Se entra nos braços, entra na cadeira também e te acerca, Cleiton. Olha que entrar no meio das pernas dele aí, ó. E ir cambiando, ou meia guarda ou entrar. Venga, venga, solta lá, mano, solta lá, mano. Tira a perna pra trás aí, vai tentando estirar a perna pra trás. E engancha o cinturão dele com as manos aí, Cleiton. Venga, Cleiton, engancha o cinturão, agarra algo aí, vai entrando pra dentro dele aí, vai entrando. Isso, ou meia guarda, venga, um lado ou outro. Se seguir trabalhando aí, está bem, está ganhando. Vem cá. Entra aí, Cleiton. Isso, entra teu corpo. Não deixa ele subir. Não deixa, não deixa. Não aceita. Não aceita, Cleiton. Não aceita. Não aceita. Boa, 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 boa. Vem cá, quitar o braço dele. Tira lá sua laba, Cleiton. Põe tua boca barro, põe tua boca barro. Não, não está bem encarrada não, Cleiton. Vai sair, vai sair, vai sair. Dá tirão e lá solapa, dá tirão e lá solapa. Dá tirão e lá solapa que ele vai soltar, dá tirão. Boa, boa, boa. Venga, empurra o cordo, empurra o cordo. Não, dois pontos não. Venga, empurra o cordo, Cleiton. Defende o coio, Cleiton. Empurra o cordo, não, empurra o cordo, empurra o cordo. Empurra o cordo dele, Cleiton. Vamos, ele vai bater, professor.
Empurra o couro, Cleiton. Te põe incômodo aí. Tenta te pôr de lado e defender. Não. Dois pontos não. Estava no estrangulamento. Atacou estrangulamento. Venga, Cleiton. Aguenta aí, Cleiton. Tu vai ganhar, Cleiton. Tu vai ganhar. Põe de lado. Põe de lado. Venga, Cleiton. A recuperar, Cleiton. Vamos pegar ele, professor. 3-2 para ele, Cleiton. 3-2. 3-2, Cleiton. Recuperar isso. Isso, não aceita a montada. Venga, a raspar. Se tu raspar, tu gana, Cleiton. Se raspar, tu gana. Venga, raspar, Cleiton. Se raspar, tu. Tá, está anotado, professor. Ô, Cleiton. Cleiton. Se tu raspar, tu mete 4, Cleiton. Se tu raspar, tu mete 4. Venga, venga. Venga, Cleiton. Trava bem o braço, trava bem o braço. Venga, Cleiton, venga. Venga, que tá o equilíbrio dele. Senta, senta, Cleiton. Senta, senta, Cleiton, para que tá o equilíbrio. Senta, estira a perna. Venga, venga, Cleiton. Ele vai descansar aí, venga. Se tu raspar, tu ganha. Venga, é serra, serra, serra o triângulo. Serra o triângulo. Aguenta, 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 Cleiton, aguenta. Estira o braço, ataca de abrir o braço. Sube, sube. Dois pontos. Aguenta. 2 pontos, é mala montada, não, montada em triângulo. Ei, muito boa.